Bom dia. Bom dia. E aí, ô Pedro? Bom dia. Você tá bom? Bom dia. Tudo bem, graças a Deus. Tudo joia. Prazer rever meu amigo. Prazer é todo Rapaz, nosso. que lugar diferente que eu tô aqui Fique, hoje, hein? <laughs> Ela é sua mãe? É a mãe. Prazer, tudo bem? Patrícia. Eduardo. Sim, prazer. Você é? A? Patrícia. Tudo bem, Patrícia? Tudo bem. Tudo jóia Estamos aqui conferindo a carga de hoje. Rapaz, lá, tá hoje nós boa. estamos num lugar diferente aqui, hein? Nós vamos acompanhar aqui vamos, Já vamos falar pra vocês Mas antes eu pedi, quero te dar um presente ó? Nossos hum. parceiros aí mandam um presente Chico. Bacana Dá uma olhadinha Obrigado. pra você ver o que, que, que tem aí Tem até aí, perfume ó. hoje, hein? Olha oh. Tem um boné da Laboremos Vai pôr o boné, ó oh, Que chique, a Patrícia Olha. já vai ficar chique oh. Tem um sal de, de, de parrilha. parrilha Chique, hein? Da é Soberano Então uma caneca bonita Você é. é a primeira a é. ganhar é. a caneca e aí sim, laboremos. E tem um perfume da Guilherme perfume. Augusto. Guilherme Augusto. Bacana, chique, hein? Muito ó. bem, obrigada. Top, aí, né? Tem uns adesivos. Tem adesivo da sacudiza, tem chaveiro. Um oh, estraído, bacana, hein? <laughs> isso é bom demais. Fala pessoal, <laughs> bom dia! Hoje nós bom acordamos dia. cedo, hein, Eupídio? Opa! Já é tamo... isso aí, né? <laughs> Já estamos aqui no município de Cássia. Nós vamos acompanhar aqui o Eupídio num carregamento de banana. É. é isso eu pedi? Isso mesmo. Estamos aqui hoje conferindo a carga, né? A gente trabalha com os clientes aqui. Estamos fazendo a carga para o Fava hoje. E estamos conferindo o produto aqui. Fava a gente, é a empresa de vocês? É a empresa que a gente distribui. Certo. Que A gente compra do, do produtor, né? Uhum. E, e manda para a distribuidora. E lá ele passa para o supermercado, né? Entendi. Hoje o Frutas Fava aí... É um dos é de maiores, né? é de Jundiaí. Jundiaí. é um dos maiores distribuidores de, de fruta do estado de São Paulo, né? Legal. Atende aí pão de açúcar, dia, né? Supermercados maiores, maior. Só banana de qualidade. Ó. Eu estou encantado <laughs> com um lugar aqui, o modo como é que está fazendo. Então a gente vai acompanhar o pessoal aqui desde o, da tirando o cacho, né? a isso, Pencana, apanha, é isso? Né? apanha até a embalagem, né? pós colheita. Certo. Eu pedi é. vai explicar certinho, mas vamos lá <laughs> acompanhar ele então, pessoal. Eduardo, vamos aqui, ó, me acompanhar, vou apresentar como é que é o processo aqui. A gente chega logo de manhã, né, na, na fazenda. É, como a gente atende vários clientes, né, várias exigências, vários mercados, feirante, né? Então a gente vem acompanhar o produto, né, que já está aqui na gancheira. É. Conferir, vocês conferir, vão Conferir, né? Vem, vem olhar, ver se tá de acordo com o cliente nosso, né? Com a exigência dele. E. Aparentemente que a fruta tá muito boa, né? Tá bonita Tá hein? Muito bonita. Olha, e... gente, que tamanho de pinca de banana, olha. Os cachos muito graúdos, ó. Achei então... interessante essa, essa gancheira aqui, ela corre, né? É, aqui são, se eu não me engano, 10 linhas, né? Então cabe aqui uns 80 caixas por linhas, 70 e pouco, 80. Em média 800 caixas. E tudo isso liga na, na principal que vai na, na banheira, né? Uma linha que corre na banheira onde o pessoal está trabalhando. É onde eles faz o, o despencamento ali das pencas, né? Uh -huh. Olha lá está correndo lá, ó. É ali é o pós colheita, Entendi. né? Entendi. Que legal. Mas vamos ver aqui como que funciona essa gancheira, que eu achei legal. Uhum. ela corre aqui né essa aqui já tá já eles já puxaram já que é essa isso que tá do lado essa aí. linha aqui é a que tá correndo aqui ó vem cá para ó, essa você acompanhar aqui, essa melhor aqui né essa, é, aqui, já essa tá... aqui isso ela tá aqui ó ela tá fazendo a ah, volta tá o aqui, dela ela faz uma curva ali isso faz a curva ali aí eles roda ela ao todo volta no mesmo lugar e pega a, a do lado a linha do lado ah. Esse aqui então, é os últimos cachos dessa, dessa, dessa linha. Dessa linha, dessa gancheira. Dessa linha. Aí, após cortar eles, né? Volta para o mesmo lugar, pra mesma linha. Volta, e, volta é, aqui. É, não, dá o balão, né? Ah, dá o balão. Dá o balão, começa lá de novo, né? Aí pega essa outra linha aqui do lado. É onde tá saindo ali aquele já despencado ali, ó. Isso. Aqui. Isso. Aí é que ela já, já pronta, embalada, né? Essa aí você pode puxar ou ela, ou, ela, ou ela é inteira? Ela é uma ligada Não, na outra? Ela, ela desmembrou lá para poder ficar mais fácil de puxar, né? Mais leve. Certo. Que legal, hein? É isso aí. Tem umas que já até amadurece, ó. É. <laughs> como, a, quase... como a banana aqui é ensacada, né? É um pouco difícil de, do, do ensacamento. É isso. Você poder acompanhar o amadurecimento dela, né? a bitola dela, né? né? Não, você não consegue ver, né? E por que quem saca? Então pedi. o pessoal ensaca aqui, né? Mais para controle de trips, muito pelo controle de geada, né? De, de do chilling, o efeito chilling, que é o, o escurecimento, né? O, cho, o chocolate, né? Da da banana, não, evitar deixar a casca dela escura, né? Porque você vai no supermercado tem uma penca clara, né? E tem uma mais chocolate, uma mais escura, né? Uma tonalidade mais escura. O pessoal prefere pegar a clara, né? E ela tem, uma, vamos e... dizer assim, um valor maior ou não? É. Consegui. Consequentemente, o valor agregado dela vai ser maior, né? Mas assim, não muda nada em questão de sabor. Por dentro, o produto é o, o mesmo, mesmo, só a boniteza a é mesmo da casca, da, da casca né? Uh -huh. E, e a questão dos animais também, ele plastificar o cacho, ajuda. É, aí manter... ajuda também, né? A questão de, de passarinho, não, não vir aqui arranhar as pencas né? por, uhum. por cima, não fazer nem... É... Tem, tem controle de, de muitos insetos, né? Até fungos higiene, também, né? Até mais fácil de lavar lá, né? Isso. A, a gente tá deixa... perto aqui do Bananal, né? A gente tá, consegue aqui mostrar do lado, ali? Vamos ba... lá? É, o barracão é no meio né? do, é do... do Bananal, no centro. Esse barracão ele é coberto aqui com uma é com um sombrite, sombrite, né, a tela de sombreamento, com no sol aí, né, consegue reduzir até 70%, né, da dos raios solares, né? E essa banana dei, tá aqui de desde ontem. É, foi, então, eu, geralmente cortam um dia antes, né, já para deixar tudo certo no outro dia pegar cedo, chegar o rei na carga, é, né? Estamos cedo hoje, né? Levantou é. cedo hoje. <laughs> Vamos aí... lá pra gente mostrar o ah, o ensacamento ali, que a gente tá próximo aqui, já que a gente comentou, né? Porque tem gente Isso. que pergunta, fala, uhum. por que, que eles colocam né um plástico na, no cacho de banana? Então tá aí a explicação. Vamos lá para a gente ver agora e aí, Eduardo, ó, estamos passando aqui, conferindo o produto. Dá uma olhada aqui, ó, Dá um foco aqui, ó. Ah, produto rapaz, tá de qualidade, pessoal, viu só a mão por cima aí pra você ver... Olha, oh, pessoal, ó. Dá quase uma mão. É o tamanho de um palmo essas bananas É. Né? Tá Uma muito banana, bonito. Vamos dizer que foi, ela foi bem cultivada, Uma né? Banana extra, isso aí. Banana uhum. extra. Bem cultivada, bem cuidada, né? Os colaboradores aí, olha a qualidade. Essa ó. aqui já tá mais clara, né? Da é, essa já tá um, falou, um pouco chegando. E não vê é. mancha, não vê machado, né? Muito pouco. Às vezes tem algum dano mecânico, né? É, isso. que pode acontecer. Que não pode tem acontecer jeito, né? na. Na tem colheita, voz, tem... né? Uhum. <laughs> De vez em quando dá um raladinho, dá um... Vamos ali conhecer mais o, o, a banana, né? Em si a lavoura, o ensacamento, saber como é que funciona ali, né? Nós estamos pertinho aqui, olha. Tem que ser perto, né, o Tem. Porque tem. senão... Vamos ver. A logística é. aí fica ruim, né? Fica. É geralmente o galpão, né? Todos os galpão aqui da, das, das lavouras que a gente trabalha, né? É, é, é tudo geralmente no centro, né? No centro, na porta do, do, da lavoura, né? Do bananal em si. Vamos descer ali pra gente chegar mais yeah. próximo. Mas aqui a gente já vê, olha. Esse, aqui tem várias colorações né, de saco aí que a gente vê, mas esse aqui é usado, tá o azul. É, aqui, esse, né? esse saco aqui é um saco plástico, né? Com TNT por, por dentro, né? Que no, nesse caso aqui ele ajuda mais ainda na geada, né? E a geada tem... é, é a geada do frio do mesmo? Do frio mesmo. Mas e a frio. época de calor, não coloca? Coloca também, né? Por conta de, de requeima. Ah, certo? Então Às tem vezes... dupla função. Dupla função. Tanto no calor quanto no inverno. Tanto, tanto no inverno. Nós Mas geralmente mais inverno. Tem, tem pessoal que, cons... que saca prefere sacar com inseticida, né? Que não, não é esse caso aqui desse saco, que ele é só o plástico e o TNT para para geada. Natural, né? natural. Natural. É o pessoal, tem inseticida biológico, né? E tem os inseticida, os, os, os químicos que protege contra trips, né? Outros fungos. Trips é aí. o que fungo é? O trips é um inseto, né? Que ele vai fazendo essas pelotinhas assim, ó. É tem você pode ver que tem um pouco aqui, ó. Ah. É tipo uns carocinhos aqui na, na, nas bananas, aham. Uh -huh. E tá no, o, o plástico, então vamos dizer assim: seria o mais saudável, mais natural. É o mais natural. Que legal! Isso e mesmo. aqui, essa banana aqui, então a região de Delfinópolis ela usa muito é o plástico mesmo, né? Isso usa Rapaz muito que o fica plástico. Até mais em conta. E, e vamos dizer, e mais é um produto mais natural, né? É mais, mais natural, mais acessível, dá uma, uma coloração melhor na, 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 na penca, né? No cacho, e aqui é irrigado, né? É, geralmente aqui na região 98% do bananal é, é irrigado, É uma lavoura ou outra aqui. aqui ó, não é rigado. Mas tá vendo, gente? A gente vai entrar um pouquinho aqui explicar um pouquinho mais para vocês aqui do... E quando que é colocado o plástico, você sabe? Sim, aqui Eduardo, ó, nesse ponto aqui já era para ter colocado o plástico. Aqui. Por algum motivo ou outro a gente não sabe o qual não, não deve ter um colocado. Pouco. Mas geralmente aqui estão as pencas femininas, né? Elas estão viradas para baixo, né? É... Ah, tem isso? Tem. É, quando a penca é virada para baixo, é feminina? É feminina, Para cima é de... masculino. Masculina. Nossa. é, é aí... mais é. Ó. Tá vendo que ela tá virada para baixo aqui, gente? Ó. Então a penca tá virada para tá... baixo. É. E a masculina, que no caso é aquela ali, ó. Já, já... Já. Isso eu não sabia, hein? Dizer, muita coisa não sabe mais, vai aprendendo. Ó, essa aqui já é uma masculina, tá virado para cima, lá é masculina. Uhum. Algumas que estão aqui sem sacar ainda, né? Isso, algumas que não ensacaram. Aqui já, essa aqui já tá com saco já, ó. A gente pegar aqui, ó. Ah, tem o um TNT ali, ó. E ele é, é furadinho, né? Furadinho, para poder não ficar muita caloria, né? Dentro, né? Aqui, aqui deve ser uma passagem de trator, né? É, aqui é o carreador, aqui né? O, é o bananal aqui em estamos... si é, é tipo assim, é uma rua irrigada, né? Aí tem uma rua seca, outra rua irrigada e carreador. E assim por diante. Três em três tem um carreador. É. De três ah, em três. Ah lá, aquela de cima é irrigada. Ali é, é a rua vem. seca, aí depois irrigada e depois carreador. Ó, aqui essa, vamos mostrar direitinho, então, para entender aqui. Aqui é a rua irrigada. Aqui tá irrigado. Uhum. A de lá... Já é a rua seca, né? Rua de rua seca é porque ela é mais estreita, o carreador ele é mais largo, né? Uhum. Onde passa tratores, né? É, mas fala seca, sem, é que tá sem o é, irrigador, sem mas ela irrigação. tá molhada, né? É, porque ele pega o irrigador, pega... Pega as duas pega ruas. Pega as duas ruas, eles encontram, né? Uma uhum. rua molhada com a outra rua molhada... Ela encontra com as, as duas, né? Faz o um encontro. Que interessante, hein, cara? Aí aqui, a rua seca, né? O, o menos de, de folha, de tronco, né? Possível. Eles jogam mais na rua irrigada. né? É, eu tava olhando isso aí, é segurar a umidade? É mais pra segurar a umidade para deixar limpo também, né? Aí você passar com um trator, precisa de passar. Aí deixa a rua seca. E deixa ela, ela mais limpa, né? E o carreador mais limpo ainda. Mais limpo é, ainda. A gente percebe, Isso. ó? Isso. Aqui tá a rua seca. Todos os troncos, né? Você corta ali o cacho. Passa pouco giro ali, já vem, já derruba o tronco aqui pra dentro. aqui. Aí essa que tá a rua molhada. E o carreador tá limpinho aqui. Isso. Vou mostrar aqui. Você tinha visto ali atrás, ó? Outra feminina? Tem, tem mais uma, um caixa aqui, né? Que ela é feminina ainda, né? É as pencas femininas. Elas são viradas para baixo, as pencas. E ela fica sempre elas tem assim. Tem as pétulas ainda branca, uh -huh. Olha lá, gente. ó. Aqui, é de... à direita, nós temos a masculina e a esquerda, feminina. Isso. E ela, aí ela vai crescendo? Ela cresce normal? Ela vai crescendo normal ali. Na hora que ela já vira para cima, né? Aí já seria a parte masculina dela, né? Ah, ela muda? É, isso ela, mesmo. Ela muda ao ela, longo do tempo. Ao, é, quando ela já vira os dedos para cima, né? A gente chama de dedo, né? Os dedos da penca já virou para cima e já, já seria a parte masculina, né? É após a polinização dela, né? Ah, ela, então todas mudam. Elas todas Nascem femininas. E... Nascem, nascem femininas, né? Ocorre a inflorescência, né? Emissão do do coração da inflorescência feminina, né? E ao longo do tempo ela vai virando os dedos, vai, vai ficando se tornando masculina. masculina. Né? Ah, eu achei que ela. Aí, ó, bom, mais uma coisa. Eu achei que ela, ela. Vamos dizer, ela ia até o final dela. É, feminina, não, feminina. mas aí ela, ela virou, virou os dedos, já já é masculina, né? Top. A é até engraçado né? falar, mas é isso que, que ocorre, né? Não, então, é um. Pra gente é diferente, uh -huh. né? É a primeira <laughs> vez que eu vou num. Assim, já. Mostrei alguma lavoura de banana de um amigo, mas uma lavoura pequena. Né? Sim. É... Essa lavoura aqui, ela tem, se eu não me engano, 62 mil pé. É uma lavoura, até uma lavoura grande, em, em média na região, né? Porque uhum. tem muitos pequenos produtores, uma lavoura bem cuidada, né? Trato cultural você pode ver que está em dia, não tem tanto broto. É, Do bação também a gente vê que está em dia, né? Então, é isso, gente. Tem que, tem que investir mesmo para ter um retorno, né? Com certeza. E o bondo da Banana que ela produz o ano inteiro, né? Produz o ano, o inteiro. ano inteiro. Aí inteiro. tem a época de safra, né? E entre safra. É isso. Agora a gente está começando a safra, né? A safra Mas vai de quando a quando? Ela começa agora em, em agosto, né? Vai até o finalzinho do ano, janeiro, ali no, no máximo ali. É isso. E depois a safra Porque fica... a, a maior missão de cacho é em fevereiro, né? Então você conta ali 140 dias, 150 dias, que dão uns cinco meses, né? Aí já começa a cortar aqueles cachos. Então, o período de safra é, é isso. Dá uns cinco meses. Mais Na ou entre menos. safra acaba aparecendo uns cachos. Cacho, né? a, a gente consegue achar sim, consegue. Faz, às uma vezes, carga. De, divide uma carga com um cliente vizinho, ah, sabe? Um produtor é. vizinho. Entendi. A uhum. gente divide para fazer a carga, né? Uhum. Mas geralmente na safra a gente faz tudo num lugar só, né? Porque a época que tem mais, mais banana, né? Tô vendo uma marcação aqui. Essa marcação é quer dizer, ó, três mais, né? Ela foi emitida o cacho no mês três, na segunda quinzena. quinzena. Isso. Quando é três, só três, é na primeira hum, quinzena. quinzena. Então, na, na segunda quinzena essa. Então, segunda quinzena Ele marca de, de todas, março. Todas? Todas as... elas. Todas ah. elas. Aqui, ó. Pode ver que esse aqui foi na primeira quinzena do, do, de março, né? Já foi cortado, cortado já o cacho. Agora eles cortam ela no pé depois? É. Aí, após ela, ela secar, né? Dali umas duas, duas semanas ali, ela começa a secar. Já corta ali, né? No, no pé ali o toco. E joga para a rua irrigada. Então, eles têm que monitorar sempre o, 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 o bananal. Tem. O... Aqui, o bananal em si ele exige muita mão de obra, né? É, né? Tem muita mão de obra. Geralmente aí é um funcionário para cuidar a conta e tomar conta de 4 mil pés, 5 mil pés. Vai depender muito, igual quem é sacado. Então é um funcionário para 4 mil pés para não apertar tanto. 60 mil pés, 15 funcionários no mínimo. Isso, no mínimo. Fora as férias, então. Isso. É, gente, é isso aí, ó. Deixa eu ver aqui. <laughs> Dá trabalho, né? Dá trabalho. Mas essa região aqui que a gente está de né, Cássia e Delfinópolis é, é uma grande produtora da região, Grande né? produtor. Nós somos o segundo maior produtor né, do estado de Minas, né? Já chegou o segundo. Segundo maior produtor, perdendo só para Jaíba, né, região de Jaíba, onde tem lá o projeto de São Francisco, né? É, hoje, nós devemos estar aí com em torno de uns 4 mil hectares, né? Região nossa. É, tem muita lavoura nova. Teve alguns que desistiu, sofreu bastante com a geada, né? Do ano passado, Esse ano afetou um pouco também, né? Bom, Eduardo, como você viu lá na frente, né? As gancheiras lá, que tava despencando, né? Já tá voltando, ó. Pode ver, vai voltar. Pular. Vai voltar para a mesma linha ali onde ela tava né? Então saiu, despencou, volta para o mesmo para a mesma linha. Aí você pega a linha do lado, né? Aí a já vizinha. fica tudo esperando aqui, ó. Fica tudo na espera aí para o embalamento, né? Essa rampa aqui é onde o trator chega para... É, geralmente o trator chega aqui, chega de lá, né? Para poder de, fazer o descarregamento dos cachos, né? É grande isso aqui, né? Então, Viral... 100 metros, né? Ou mais? É, por aí. Uns então, 100 metros, um pouco mais. Agora nós vamos acompanhar a parte deles lá, que é a parte de... Chama de descacho? De, é, é, eles falam pós-colheita, né? o processo ali de, de embalagem, né? colheita que é onde corta o você faz a, a, des, a despenca, né? E a faz a despenca, né? É, aí depende muito dos clientes. Temos cliente aí que prefere penca inteira, né? Faz ela embalagem cruzada, estrela, né? Que eles fazem. E esse cliente nosso hoje é, é penca buquê, né? Partida no meio, geralmente ali um a cinco, seis, seis dedos, né? por, por penca, né? E vamos lá conhecer um pouco mais. Vamos, vamos lá que a turma está acelerada lá. É isso aí. Vem cá, vamos acompanhar aqui o processo de beneficiamento, né? Pós-colheita. Estamos aqui no, no galpão, né? É do né? lado aqui a espera. Aqui tá fazendo a despenca. Aqui é o, a despenca né? da, da, da fruta, né? Da banana. O cara é rápido, hein? É. Rapaz do céu. Facilidade. Tomada. Quantos anos também, né? Muito tempo mexendo com isso, né? Muito tempo pegando a banana. Oh, essa essa... Essa, é fer... essa aqui é a ferramenta que ele usa é a ferramenta própria ó. ela tem uma curvatura onde passa o engaço né e aqui vai cortando a penca ó. é aí moladinha pa tem que tá estar afiada para poder despencar né esse essa é água pura que está aí como que é então na piscina aqui né eles colocam sulfato de alumínio né que é para cicatrizar aqui a a parte do talo do ali, né? Onde que é desmembrado, né? Do buquê, né? E esse cliente nosso, né? O, o Fava que a gente tá fazendo hoje. A, a classificação dele, o tipo de embalagem dele é buquê, né? Então... O buquê vai, vai <coughs> seis então das, dedos. Isso, vai seis, sete dedos ali, mais ou menos. O pessoal já pega a penca inteira, já passa a faquinha no meio lá e boa. Faz a limpeza. Aqui tem tá uma separação aqui? É, aqui é a banana de segunda. Ah, daqui para é cá segundo. é segundo, é, é menor aqui. Isso. Ali a cicatrização que você falou é na, não corta? Aqui, ó. Na parte do buquê, né? O sulfato de aluminagem aqui, né? Para cicatrizar. Na de lá e... também tem? Na de lá também tem, né? Ele faz o a faquinha, né? Isso aqui é a embalagem de segunda, a caixa preta aqui é a embalagem de segunda. Nome, tá abaixo banana, de, é Abaixo de 14 centímetros de comprimento, né? De massa, ela é classificada como segunda, né? Acima de 14 já é primeira, né? Ela, vocês medem assim todos ou é mais ou menos Você Não, tem eu, uma... os meninos já têm uma noção, tem uma né? Noção, já, é. já acostumaram a trabalhar isso há muito tempo, né? Uh -huh. Já tem uma noção ali, não precisa tanto assim, né, de, de, de régua... Sabe uma coisa que não falamos, eu pedi. Pra quem se conhece sabe, né? Mas qual banana que é essa? Essa é a Prata Anan Rio. Prata, é. Banana Prata. Nós esquecemos de falar, né? A gente Isso sabe aí. que é a prata, né? Mas. Isso. Aí, ó, vem cá pra você, pra você ver, ó. Balair de segunda, né? E na balança. E na balança. Todas as caixas são embaladas na balança, né? A questão de, de, do quilo, certinho, né? Caixa dessa 14 quilos, né? Opa, pa, pa, é, de fruta, né? Aqui. 2 kg. Essa caixa preta é 2, kg, né? Ela pesa, ela vazia. Mais 5% de quebra, né? Então vai com 16,5 no máximo 16,700 E essa maior vai mais pesada. É, aí aqui tá os buquê, né? Olha lá, os 6 penca o buquê. Olha. Ah, porque tem um corte aí também, então essa tem um água assim, tem que um... o. É, o tem que pra... ter um sulfato de alumínio pra ajudar na cicatrização. Isso né? não tem problema nenhum com, com, não, o, produto, com né? o produto. Não, com o produto não tem nada. A banana é embalada, né? É, ela é embalada, <laughs> né? Agora vem cá pra você ver a, a caixa verde, né? Tô fazendo a de primeira nela. Faça aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Uma caixa de primeira, ó tem um selo. Tem um selo, né? Essas caixas aqui desse cliente vai pro pão de açúcar. Tem o um número do, do fornecedor, né? Esse selo aqui é difícil de arrumar, mas depois que arruma também. É um, é um fornecedor. Um de boa, né? fornecedor. E aqui todo mundo trabalha. Então, os meninos aqui, até a mãe tá trabalhando. A mãe tá. Sua mãe tá na tá, lida aqui. Tá, aí tá na lida aqui, ó. Epa, aqui, tá abrindo gente, as caixas vê, ó. aqui, ó. As caixas vem fechada, né? Ela, Ela faz monta. aqui a montagem ah, delas, cara. né? Aí, ó. De bola. E, e o caminhão já cargas... tá preparado. É, o caminhão só tá na espera aqui, né? As cargas aqui são todas paletizadas, né? Um então, parte aqui de 4... 9 de alta, né? 45 caixas. Oh, tanto. É só amarrar. Esse aqui já tá pronto. É, esse aqui falta só a perna de trás. Finalizando ali. Uma Amarra ele, tá né? e vai para ele já bota no caminhão vou mostrar o caminhão ali aqui o caminhão ó já tá na rampa isso tem inspeção no caminhão ou ele já tá, já vem preparado já né? vem preparado já né a gente faz a retirada das caixas né passa uma vassoura aqui para limpar né ver se fica alguma coisa e a gente vai colocando os pallet conforme vai colocando faz a amarração do baú né em si e e é isso a, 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 a empilhadeira ali é? O é, empilhadeira é? manual, né? Manual. A gente bate tudo no, no pallet, né? só ficar mais fácil o descarregamento lá, né? Aqui tem umas caixas de madeira, faz nela também? Faz. A gente. ceasa é o quê? Mas geralmente é feira, né? Você asa. É. Mesmo. Muito geralmente bom, é. Eu, Que legal, cara. Gostei demais dessa matéria. Viu? Tenho certeza que a turma vai gostar. Comenta aí, turma, vocês já conhecia esse hum. procedimento, né? Essa, esse jeito da, de, de embalar banana, aquele lugar que elas ficam ali, né? Que é, é o, a gancheira, a né? Gancheira, a gancheira, a espera. Isso. Comenta pra nós aí, por gentileza. É isso aí, Eduardo, ó, Vamos conferir aqui agora. Já, já tá mais do metade da carga, ó. É igual eu te expliquei, ó, as gancheiras, né? Já tá rodando, ó. Bem... É isso aí, ó. Uma hora de serviço já tá quase que nada. Já tá metade da carga. Bom demais. Muito bonito o serviço aqui de vocês, viu, Pido? Isso aí. Muito é. Legal. Opa! É que a turma trabalha também, ó. Meu muito obrigado, cara. Gostei oh, demais dué. de fazer essa matéria contigo. Seu jeito de explicar, muito tranquilo, bem, vamos dizer assim, bem didático, né? O pessoal hum, vai é. entender aí, muito legal mesmo, viu? Te agradeço de coração, tem. parabéns pelo trabalho. Oh, obrigado, né? Sua mãe tá ocupada lá, né? Mas agradece é. ela para mim, uhum. parabéns para ela também. Obrigado. Ela vai ver o vídeo e. Eu posso deixar o contato de vocês que vocês Opa. fazem a venda, né? Pode sim. A venda Pode da... deixar, quiser anotar, é 35, né? 997227668. E o da minha mãe é 998439869. nove 9869 Esses de banana aí temos. De só mesmo, de de carga barramo. fechada, né? Carga fechada, quantidade que for, a gente. picado também? Isso, a gente consegue fazer sim. Tá Beleza. bom? A gente tem a equipe de embalagem, né? A gente está com quatro funcionários hoje, então quando tem muita carga de um dia nós mandamos tanto para um, um lado, tanto para o outro. outro. Vocês têm é Instagram? Isso. Temos sim. É Eu Pidio, Dani Daneluce e Patrícia A Cabral. Ah, o, o bananas Patrícia não tem? Bananas Patrícia eu digo, eu não tem. Uso de vocês mesmo. Isso. Vou deixar aqui então embaixo, gente. ó. Como que faz para ver o, o, a descrição do vídeo? Só clicar no título. Clica no título aqui que vai abrir. Uhum. Aí abrindo pra baixo, vocês conseguem pegar o contato deles. Mas vou deixar aqui embaixo no vídeo também. E na descrição. Ou qualquer coisa, manda nos comentários aqui que o Eupide vai estar tá acompanhando esse vídeo aí. Vai respondendo na turma também. É isso aí. Preciso, Um abraço pra vocês. Obrigado. obrigado viu? viu? Eu Eupide, novamente. Um abraço. Parabéns. Tudo de bom, viu? Um abraço, meu amigo. Valeu. É isso aí, turmada. Fiquem todos com Deus. Olha a qualidade, ó. E espaço, ó. Obrigado, meu filho.